Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje vamos fazer essa base que você pode usar para bolo fake ou para decoração. E eu fiz com as fitas da Dalvik, gente, fitas maravilhosas. Essa daqui é alta adesiva. Quer aprender como se faz? Então bora lá pro passo a passo porque tá muito bacana. Essas são as fitas da Dalvik, gente. Elas têm a mesma refletividade que um espelho, são feitas em PET, alto brilho, tem elas autocolante e essas aqui também, gente, que vocês podem fazer aplique para colocar em roupas, almofadas ou aonde vocês quiserem. 10 cores incríveis para você decorar a sua casa já para o Natal e Ano Novo. Já imaginou fazer a decoração da sua árvore com essas fitas incríveis? Olha só a refletividade, se não é igual de um espelho. E o melhor, gente, que você pode recortar o quanto você quiser, que você não irá se machucar. Elas são muito fáceis de trabalhar e eu vou usar hoje essa daqui, que é autocolante, ou seja, mais fácil ainda. E o bom dessa fita, gente, é que você não precisa recortar somente nas marcações. Pode cortar, recortar do jeito que você quiser. E olha só o adesivo. Que resistente que é. Eu fiquei impressionada com a cola. Eu vou usar essa base aqui de isopor e um espelhinho que eu comprei nas lojas de R$1,99. Pode ser uma base do tamanho que você quiser, quadrada, retangular, redonda, você que escolhe. E aí, gente, eu vou aplicar a fita de acordo com a espessura da minha base. E aí, recorto e colo e vai ficar super segura e muito fácil. Eu vou fazer com essas fitas, gente, muitas coisas pro Natal e Ano Novo. É só vocês aguardarem. E o bom é que elas são coloridas, 10 cores para vocês fazerem o que vocês quiserem. Tem também, gente, aquelas holográficas. Eu já fiz por aqui um caderno super fofo que eu vou mostrar para vocês lá no nosso Instagram, tá bom? Então nos acompanhe por lá. Olha só, gente, agora é só colar em volta de toda a base. Colei o espelho e agora eu vou colar a minha fita maravilhosa da Dalvik. Aqui na descrição do vídeo tá o link da empresa para você entrar lá, conhecer, fazer suas comprinhas e receber bem rapidinho. E olha só como ela é fácil de cortar, gente. Eu achei incrível, porque com aquelas outras de espelhos, elas são maravilhosas, mas a gente sempre corre o risco de se cortar, de se machucar. Com essa daqui você não corre esse risco, gente. São feitas em PET, tem esse brilho incrível e a refletividade, como eu disse para vocês, é igualzinha a de um espelho. Olha só, gente, que adesivo incrível. Depois que eu revesti toda a base por trás, agora simplesmente eu vou cortar com a tesoura sem esforço nenhum e sem me machucar. Que bacana, né, gente? E olha só como ela ficou. E esse foi o resultado final. Espero muito que vocês tenham gostado. No próximo vídeo, vou mostrar para vocês como fazer esse bolo fake de unicórnio. Já curte aqui nosso vídeo, se inscreve no nosso canal para nos acompanhar e conheça a Dalvik, porque aqui na descrição do vídeo, nos comentários, em todas as nossas redes sociais, tá o link da empresa para vocês conhecerem. Mas em breve eu volto com muito mais feitos com essas fitas incríveis. Beijo, pessoal!